Tchirichichu. La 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 la. La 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 la. Oi, amiga. Ai! Oi, amiga. Não, amigo, seu cabelo tá horrível. É porque eu ir no banheiro, pentear um pouquinho ele, né? E fazer mais o quê? Número 2, né, amiga? Eu tenho bunda pra quê? Nossa, amiga. Nossa senhora. Aqui demora que tá aí dentro. O Zé Pereira. É o Zé Pereira. Você conhece? Nunca ouvi falar, só. Quer esse Zé Pereira aí, quer conhecer? Oh, meu Deus do céu. Como é que não conhece o Zé Pereira? Oi, gente. Que fila longa. Não reclama. Não ouse reclamar. Ah. Poxa. Essa fila tá muito longa. Ui, eu preciso de número 2. Eu vou morrer. Para esse drama. Para. Nossa, gente, para. Você tá com drama. Nossa, que absurdo. Eita, que nojo, mano. Tá tremendo. Ai. Vocês são um empreendedor? De roupa? É, pra botar no nariz. Não. Ah, amiga, você disse que você deu roupa ontem. Eu não entendi. Ah, sua trouxa. Ai, meu Deus. Meu lugar na fila. Perdeu. Ah, sai daqui, miserável. Nossa, amiga. Que foi? Vou te derrubar, hein? Calma, amiga. Ai, minha coluna. Ela não vai ficar aqui, não. Ai, tá bom. Mentiroso. Ah! Ai, eu vou morrer. Oi. Aqui você não vai ficar aqui não, hein? Como é que é? Tu não se ousa. Ai, me respeite. Eu quebrei uma perna ontem. E daí eu tô com a ganeira 20 dias. Como é que é? Miserável. Tá bom. Nossa. 2 horas depois. Será que ele vai abrir? Ai. Pode ir. Eu fiz número 2. Ai, que cheiro nojento. Ah, não, miséria. Tá, se dane. Tchau, amiga. Deixa eu só entrar aqui dentro, tá difícil. Nossa. Quero ver como é que ela vai aguentar, hein? Fila! E aí, tá diminuindo. Oh, yeah. Passa mais! Eu vou te matar, miserável. Vai ver. Eu vou te dar vou fazer uma magia. Qual é? Luta! Ai, eu vou ficar em pé. Tum. Game Hatch. Meu Deus. Tá dando o que, seus palhaços? Acabou, amiga. Pra que agredir? Nossa. Ignorante. E o quê? Não. Sorridente, anunciante. Bom mesmo. Hakemi! Foca! Ai, moça! Pra cá da frente!
olha pro meu olhar. Tá bom. Ai, eu acho que eu vou cagar aqui. Como é que é? Eu vou fazer totô aqui. Não. Miséria, não aguento mais. Então sai. Quer dizer, vou chamar a polícia. Calma aí, de mentira, parça. É chocotone. Ah, tá. Nossa, quase. Ui, 2. Miga, deixa ele cantar na frente, hein? É regra. Tem os dois sendo ficar na frente. Ai, muito obrigado. Eu posso ficar também? Eu sou velho. Eu sou velho. Então submundo. É, eu quero mais cagar, não. Miga, já saiu? Sai, miga. Pode ir, vou te esperar lá no parquinho. Opa! Morreu. Tá vivo, tchê? Oi. Oi. Aí tá bom, eu comprei. Simbora. Yay! Uhul! Oh yeah! Eu tô indo! Não, tu não vai desse jeito. Eu tô indo muito rápido. Não! Você vai morrer, eu vou ligar pra polícia. Não, tá bom, moço. Ah, não. 2 horas depois. Miga, tu não vai vir? Pô, miga, vamos. Você tá umas 3 horas aí. 2 horas. Eu tô muito rápido. Eu acho que vou fazer aqui mesmo. Não, miga, que é falta de respeito. Miga, tu fazer isso, a gente não vai ser mais a sua amiga. Eu preciso cagar. Não. Eu vou. Alivia caminhar direito. Eu vou. E deixe. Ah, meu Deus. Vai, miga. Vai, miga. Vai, miga. Vai, miga. Vai, miga. Ah! Vai, miga, você consegue. Vai, miga. Não. Oh, eu vou conseguir. Perdeu, trouxa. Não! Tem uma folha aí? Tenho. Empresta. Pronto. E a folha? Deixa ali. Ah, não, vai ficar com. Vamos, amiga, vamos. Como é que é? Polícia! Polícia! Volta aqui, tchê! Volta aqui, tu cagou no mato, miséria! Ok, acabou esse vídeo, tchau!